Um outro profissional de mau caráter, aí eu fico pensando, cá com meus botões, o que é que esse cara fez para ser taxado como mau caráter por um técnico de futebol que também vive no meio dela? Você tá falando do Sobre bala. Mau caráter, rapaz. Cara que na sua frente não fala nada, que se finge de teu amigo, de profissional, e depois, numa atitude, numa situação que ele provocou, não fui eu, ele provocou e enfureceu a diretoria, ele dá uma entrevista, me ofende publicamente, do jeito que me ofendeu, ofendeu a mim e não só a mim, a minha família. E eu nunca ofendi ele. Nunca ofendi nem ele, nem a família dele. A partir do momento que ele retrucou de novo, então agora eu vou ofender ele. Certo? E eu acho que eu já estou dando muita ênfase para o mau caráter como o seu Carlos é. Valeu. Pronto.